E aí, gurizada do YouTube! Hoje eu tô aqui no, no Black Ops 3, né? E, sei lá, queria fazer uma gravação aí pra vocês, é, comentando ao vivo, né? E vamos ver, né? Se eu, se eu me saio bem e tal. Nossa, coisa bizarra, velho! Esse é o funk de 2011! Ei! Nossa, não, consegui, não consigo nem simular mais o funk de 2011. São pessoas completamente diferentes, cara. Vá lá ver os vídeos antigos. Os primeiros vídeos comentados de Code, minha Nossa Senhora! É, eu, di, eu diria que eu estou muito melhor hoje em dia, né? Mas há quem tenha um certo saudosismo daquela época e prefira aquela época, né? Vai saber. Estamos aqui de volta no FTC do Black, Black Ops 3. E seguinte, vou dar um recado para vocês. Eu acho que hoje eu vou fazer uma live para finalizar o Funky to Gold. Faltam duas armas pra pegar Gold, pra finalmente pegar a Dark Matter, né? Aí alguns vão dizer: é, foda-se a Dark Matter, ninguém mais liga. Eu também não ligo, tá ligado? Eu não ligo tanto assim pra camuflagem, mas eu quero chegar lá, entendeu? Questão de meta, quero cumprir o objetivo, rapá. Agora que eu tô tão perto, eu vou lá, chegar lá, vou pegar, pegar aquela porra daquela camuflagem lá. Meu Deus, já tô com problemas de dicção, mal comecei o vídeo, mano. Então vamos nessa, vamos continuar aqui, deixa eu ver quantas. Cinco Crypto Keys eu tenho, foda-se isso aqui, eu não vou pegar arma nenhuma mesmo Vamos começar com TDMs aqui Será que eu continuo com Tempest, cara? Agora não, não deu mais tempo Vai ter que ser Tempest Vamos ver se o volume tá tudo tranquilo aqui Tudo certinho Aquarium Nossa, de novo esse mapa, mano, ele tem caído bastante, cara Vai ser aquela mesma coisa lá Cuidando da sala do meio Quer ver? Vamos escolher a arma, Weapon of Choice Vamos usar a Argos, que é uma arma que eu acabei de abrir. Que é uma arma assim, ó. Eu não acho ela muito fácil de usar. Mas quando o cara tá com a mira foda, essa arma aqui é. Meu Deus do céu, ela é muito forte. Ela é uma destruição. Pô, não funcionou o slider aqui, mano. Vamos lá. Não sai, sai, filho da puta. Nossa, me salvaram! Teammates úteis! Como assim existe isso? Cara, deixa eu só fazer um negócio aqui. Pera aí. Pronto Eu tive que... Fazer um bagulhinho ali no programa de gravação, senão não ia atrapalhar o frame rate do jogo Escapei Peguei, peguei Não acredito, não acredito! Eu dei na cara do maluco! Eu dei uma shotgunzada na cara! Na cara do maluco e não matou ele Agora, essa arma aqui, como é que ela funciona? Essa shotgun Ela é uma shotgun... Normal quando você não está mirando, e uma shotgun slug quando você mira. Puta que pariu. O cara tava com uma shotgun slug. Na verdade, é uma pistola que mata com um tiro. O especialista. Daí, como é que é o seguinte? Como é que é, como é, que é o seguinte <laughs> o negócio? Tem que estar tá mirando para realmente ser eficiente o bagulho, tá ligado? Só que para isso seria muito melhor ter o um Quick Draw habilitado, né? Só que eu ainda não abri, obviamente. Agora foi bonito. Puta, mano, errei, véi. Não dá, cara. Tem que estar tá com a mira muito boa pra essa porra. Deixa eu seguir o campeão aqui, vai. Vou esperar, espera um pouquinho, espera um pouquinho. Vai, vai, vai na frente, vai, vai. Não, não, vai, vai. Pode ir, cara, vai. Muito longe, muito longe. Deixa pra lá. Deixa o cara chegar aqui, ó. Jogou o flashzinho, flashzinho não, o bagulhinho. Stun grenade. Agora, o, o, a, o flash desse jogo, mano, é o flash mais irritante que eu já vi na minha vida. Não é um bagulho que cega, é um negócio que te deixa todo retardado, tá ligado? Cega e te deixa retardado ao mesmo tempo. É um bagulho escroto. Vai na frente, vai, vai, vai na frente, vai. Boa, campeão. Boa não, na né? verdade, né? Ruim, né? Mas acho que vocês entenderam. Tava sendo sarcástico. Sparrow, shut down. Espera, sparrow, espera, sparrow, espera, sparrow, espera. Sparrow, sparrow, Sparrow. Pera aí, agora sim, agora é minha vez, pô. Agora é minha vez, rapaz. Toma essa. Toma, rapaz. Não, não, ah, não adiantou pular, cuzão. Uh, mais alguém? Pera, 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 não tem mais ninguém aqui. Tem alguém aqui? Será? Tem. Nossa, acertei ainda, mano. Tá bom esse bagulho aqui. Ah, acabou, acabou. Tá, vamos nessa. Ó, lá vem um cara, lá vem um cara. Vem, cuzão. Cadê você? Não veio? Vou te pegar, vou te pegar, carinha. Cadê? Não, sumiu? É que morreu um teammate. Nossa, já acabou a partida? Eu nem vi que eu tava numa partida que tava quase acabando. Então vamos para a próxima. Quando aparece uma caveirinha no mapa, significa que o seu teammate morreu. Então ali tem inimigos. É uma das formas de se guiar no jogo, né? De saber para onde ir, etc. Então vamos para a próxima. Nossa, esse tempeste foi lindo. Olha que milagre é uma partida de domination. É que hoje é feriado, né, cara? Então, obviamente, ia ter. Vamos lá. Botei essa KN44 com o visor que diminuiu o recoil. Vamos ver qual é. Que é. Já estão vencendo os carinhas aqui. Tem um campeão aqui, mano. Ó, oh, peraí, peraí. Já era, já era. Já era, fedeu. Nossa, esqueci de botar o Fast Max, velho. Imprescindível, cara. Eu preciso de fast mag. pera aí, acho que eu nem tenho fast mags ainda com essa arma Vai, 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 chega, chega, ah, não deu, não deu para pegar o negócio Vou pegar o cara que tá aqui Toma essa, ficou paradinho, ficou paradinho Pronto para morrer Já tem uns caras chegando por aqui, ó Já tamo com a B já, então tá tranquilo Nossa, não tem recoil, véi Olha isso, não tem, eita Puta, quase que levei ele, mano Quase que eu levei ele, velho. O Hipfire com os outros caras sempre funciona, né, mano? Comigo que não funciona essa porra. O fire pra mim é uma bosta. Então, já tem um cara chegando ali de novo. vai lá, mano. Mata ele aí, tio. Vai. Puxa para mim, então. Era o mesmo, o mesmo cara que tinha matado. achou tá show. Vamos esperar alguém aparecer agora, galera. É é? Vem cá, vem cá, tiozão. Vem, aparece de novo. Vai, vai. Bota a cara, bota a cara. Os caras já estão lá. Os caras já estão lá. Já estão pegando a C. Estão pegando a C. Já peguei, já. espera, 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 espera. espera. Aê, toma essa campeão, já veio um cara aqui pela... Pela portola aqui, opa, tá aqui ele! Uh, ah, eu ia uso... Nossa! Tava pensando em usar o Reaper, mas não valia a pena Bora, já pegamos de volta o bagulho aqui, ó, o cara vai chegar aqui, ó, já vou chegar na facosa aqui O cara, onde é que foi parar o cara, mano? Que porra é essa? Toma! Rapá! Tá pensando o que, rapaz? Vou dar uma olhadinha aqui agora Alguém pegando a B? Não. Vamos para aqui então, ó. Os caras estão chegando pela lateral aqui, ó. Sempre tem uns campeão aqui chegando. Losing Charlie. Não Não, cara, para de pular desse jeito. Nossa mãe do céu, mil caras lá. Agora vaza, agora vaza. Vaza, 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 vaza. Isso. Pegou assiste no carinha que eu tinha matado. Agora espera alguém aparecer na janela, vai aparecer 3, 2, 1. Não apareceu, mas tá na B. Que isso? Nossa, um milhão de caras ali, mano. Tive que dar um break aqui. Cadê, cadê? O que está você, campeão? Agora tem um cara vindo aqui, vai roubar o Care Package. Nossa, não, não. Tive a impressão de que alguém tava roubando o Care Package. Vamos dar uma olhadinha para cá, então. Luz em si novamente. Nossa, tá meio, tá meio confuso esse Domination, cara. Tá meio confuso. Os caras estão toda hora pegando a C. Tipo, não tem onde eles darem respawn. A gente tá sempre dominando a área, tá ligado? Ó, a gente tá. Todo mundo tá aqui na C novamente. Puta que pariu. Me ajuda, tio. Me ajuda! Ah, peguei na finaleira. Vamos lá pegar a C. Só pegar uns pontinhos aí, só para acabar o bagulho. Rápido, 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 rápido. Corre, corre, corre para evitar os tiros. Show! Já peguei, já peguei meus bagulhos aqui, ó. Dessa vez eu lembrei. Dessa vez eu lembrei, meu rapaz! Não vou usar eles! Só no próximo round. <laughs> Suck this, motherfucker! Vou aproveitar aqui o um intervalo pra arregaçar as mangas e avisar pra vocês. Que horas eu vou fazer a live da Dark Matter? Cara, eu não sei. Eu tô gravando esse vídeo agora e o FTC é um tipo de vídeo que demora muito tempo. Pra ir pro ar, entendeu? Nossa, demora muitas horas. Porque tem o processamento do YouTube, tem a renderização. É um vídeo que exige uma qualidade um pouco maior do que normal, porque tem muito movimento e tal. É diferente de um Resident Evil, por exemplo. Apesar de os dois serem 1080p, 60 frames, o, o COD ele exige uma qualidade muito maior, né? Ele exige um bitrate maior para ficar bonito. Tá, já, já, ó. Peraí, peraí, peraí. Eu vou largar meus bagulho em cima dos caras, aqui ó, larga tudo na B Pera aí Larguei meu fantasminha aqui pra me ajudar também, tem um cara lá em cima, pera aí Ó, aproxima a mira um pouquinho Agora tem um cara aqui ó, tá chegando, tá chegando Sai fora cuzão, nossa mano, não tem recoil velho! Não tem recoil Olha aí, olha esses... Olha tudo que tem aqui cara Eu estaria muito feliz no time inimigo, mas eu já peguei a gold na bazuca, não tenho mais que destruir porra nenhuma, tá ligado? E vocês perceberam que a gente nem tinha pegado a B ainda, eu tava viajando aqui, andando, pensando nos meus strix Volta aqui, cuzão. Ixi, ixi, errei tudo. Errei tudo já, já dá a volta aqui. Dá uma olhadinha aqui, ó, se o cara vai aparecer. O cara tá vivo ainda, velho. Meu Deus! Mata eles! Ó, tá lá ainda, mano. Ó, dele mirar em mim. Ah, esse cara. Ô, ou, ô. Isso, isso! Isso que eu tava esperando, mano! Todos os caras em campo aberto e não matavam ninguém essa porra, mano. Tá me tirando! Porra! Vamos sair daqui agora, tem uns caras aqui em cima. Vamos ver se eu consigo chegar na. na no Reaper neles. Uh! Ainda bem que ele é quase automático, esse Reaper, né, mano? Ah, eu não tô acreditando! Eu não tô acreditando! Não! Não, olha esse score! O jogo vai. Oh, o jogo vai me tirar dessa partida com esse score, eu não tô acreditando, mano. Volta! Volta! Continua! Persiste! Aguenta! Resista! Tá, eu acho que dessa vez nem foi o Black Ops 3 que me derrubou da sala. Foi a merda da internet da GV vivo! Vivo essa bosta, né? Deu aquela piscadinha, aquela quedinha. Vamos ver se eu consigo encontrar mais uma partida. Encontrei. Ou então a Steam caiu pra todo mundo. Não sei, ó. Só isso de jogadores? Não sei. Nunca saberemos. Vamos ver como é que tá a partida. Ah! Nossa, por que, que tá tudo em slow motion, mano? What? Bom. Nossa, o que, que é isso? O que, que tá acontecendo? <laughs> mano. O jogo tá pirado, véi! Que é isso? Ah, tu tá me tirando, cara. Não vai dar pra ficar nessa sala. lá vai tomar no teu cu, Black Ops 3. O okay. quê? Achei um free for all Hum, interessante, rapaz. Achei um free for all. 0x7. A, a gente nem tá no final do, do FTC, né? Nem é a última partida, mas, cara, é muito raro encontrar free foral, cara. Vou aproveitar. Tá, 0/8. Vamos ver se a gente consegue recuperar um pouquinho então. Nossa, me sinto até nostálgico, cara. Tipo, faz meses, meses que eu não jogo Freeforal. O cara já me, já me cumprimentou aqui. Já peguei o campeão aqui também. Eu não tenho realmente quase nada de experiência com o Friforal no Black Ops 3. É. Joguei muito pouco, tá ligado? Vamos ver como é que vai se sair isso daqui, rapaz. Leginha para cá. O problema é que mano, meus passos não estão silenciados no foral, velho. Sabe como é que é, né? Sabe como é que funciona? Minha nossa! Peraí, peraí. Toma, rapaz. Chegou na hora certa, essa porra. Azubo.com/barra rank -s, Olha só cara divulgando seu próprio canal aí. E essa partida aqui é brasileira, aparentemente. Vamos ver se eu consigo chegar aqui em alguém. Pelo menos meus pulos estão silenciados, né, cara? Se não der para silenciar os passos, pelo menos os pulos. Ó, já tem os caras chegando aqui. Vamos lá, vamos lá. Tem mano. Esse mapa aqui é muito grande pro foral velho. cara tá com arma silenciada aqui. Não adianta usar a arma silenciada, porque eu consigo ouvir a arma, rapaz. Tá. Quase que eu morri aí, mas tudo bem. 5 barra 10. 5A10, melhor dizendo, né? Ah, cara, não acredito que isso aconteceu, mano. Na moral. Mano, por que, que eu nunca lembro? Eu nunca lembro de desativar essa porra, velho. Meu Deus do céu! Sabe por que que isso acontece? É que é o seguinte. para abrir o menu da Steam, os botões são Shift e Tab, certo? Onde é que ele foi? Isso está você. Shift e Tab. E o que acontece? Pra correr aqui no PC é shift, certo? E para ver o score é tab. Então, às vezes, eu tô correndo e eu quero abrir o score. Tipo assim, entendeu? Aí acaba abrindo o menu da Steam. Ô, oh, para de. Puta, quase que eu pego ele. Mas não é ele que tá lá na frente. Ô, oh, para de usar essa porra aí, mano. Para de usar essa porra de glitch aí, cuzão. Deixa eu te matar. sente a morte. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora, bora, bora. Entra. Olhadinha um aqui, se tem alguém chegando. Mas os caras tudo devem estar de, de, de awareness. Ô, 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 para com essa porra, filha da puta! Puta que pariu, mano. Que bagulho irritante esse glitch, velho. Ô, oh, nunca sei se eu vou matar o cara ou não, porque sempre tá, tá com glitch essa porra. E muito interessante respawn aqui. Dei respawn exatamente onde o cara me matou. Vamos lá, vamos lá. O cara tá aqui, ó. Nossa, mãe do céu, cara. Tá difícil de acertar esse cara daí, mano. Toma. Ah, não acredito, mano. Eu não acredito. Eu não acredito que eu errei. Vamos lá, vamos lá. 11 a 12 já. Dá pra buscar, dá pra buscar a vitória. Estou empolgado, cara. Fui foral, mano. Nunca conseguimos jogar mais essa porra. Mas o jogo tá meio travado pra mim, cara. Tá rolando um frame rate bem mais baixo do que normalmente roda. Não sei porquê. Nem tô fazendo live nem nada. Nossa, toma esse turn on delicioso. Puta que... Puta que pariu, que turn on delícia, velho. Sobrevivi... Não, não sobrevivi, não. É muito querer. Mano, chega, cara. Eu tô perdendo tempo demais. Os caras já estão avançando no bagulho. Vamos me concentrar aqui, vai. Porra, mano. Porra. Saí de casa, comi para caralho. As <laughs> ideia. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou prestar atenção na próxima morte para ver se os caras estão realmente usando awareness ou não. Pra ver como eu devo agir neste caso, se eu devo trocar de classe ou não. Tô perdendo tempo, tô perdendo tempo, olha só. Puta que pariu. Nossa, consegui matar o cara ainda, mano. Caralho. Toma! Toma essa. Hostile Dart. O cara tá perdendo tempo no Free For All usando o Dart. Tá bem certinho mesmo. Puta, mano, dessa vez ele conseguiu me pegar. 15 a 20. É, não vai ser hoje, mas. Mas não tá ruim, não tá ruim o bagulho não, mano. Aparentemente não vai ser hoje, né? Vai, vai que dá uma reviravolta aí, mirabolante. Peguei. Vamos lá, vamos lá. Não tem ninguém aqui. Nossa, bem que vi um vulto do cara, mas não vi se era um cara realmente. Deixa eu sair daqui, vai. Vai, gaixa, mano, vai. Isso, vai embora, vai. Meu Deus. Isso, Ripfire, funciona de uma vez por todas. Vai, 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 vai. Uh! Nossa, não acredito nisso. Espera um pouquinho. Vem! Nossa eu, tô, nossa, eu tô mirando todo errado, velho. 17 a 22. Talvez eu devesse trocar de arma, cara. Meu Deus do céu. Isso aqui não tá funcionando muito bem. Cadê o cara? Puta que pariu, eu não acredito. Tá, chega. Vamos trocar de arma, vai. Caralho, mano, caralho. Quase que eu pego esse filho da puta. Fiquei concentrado pra cacete. Pera aí, deixa eu ver. Lógico, tá ouvindo meus passos, né, mano? É, assim é fácil, né, cara? Fui foral. Todo passo que tô ouvindo é passo de inimigo. Não tem mistério, né, rapaz? Agora eu tô até concentrado aqui, mas nem adianta. O cara tá com 25 Kills já, mano. Ah, mano, olha pra frente e pra trás e não surge ninguém, velho. E ainda por cima erra os tiros depois. Puta que pariu, cara. Minha mira ficou pior de uma partida pra outra, velho. Acho que é a emoção de estar no friporal. Pronto. Dá uma leginha pra cá agora. Já peguei o Reaper de novo. Porra, filha da puta. Me deixa em paz, cuzão. 27 kills. Vamos lá, vamos lá. O que os caras estão falando aí, mano? Toma, usão. Para de ouvir meus passos. Quero ver jogar sem ouvir passos. Falou o funk que ouvia passo pra caralho no início, né? Eu confesso, eu, eu ouvia mesmo. Ah, o cara tá, tá botando os bagulho dele aqui, é, meu Deus do céu. <laughs> só deu um soco aleatoriamente para frente, velho. Bom, deu para ficar em terceiro lugar, tá tá tranquilo. Considerando que o segundo colocado ficou 22/23, meu. Mas esse cara não tava, não tá ouvindo passos. Não tá ouvindo passos naquelas, né? Era só botar um dead silence, já era. Tu consegue ouvir o passo de todo mundo no Fiforal. Last tinha que ser zoeira. Ah, o cara me conhece. Pode crer, valeu, mano. E aí, e aí? Como é que ficamos agora? Nem jogamos três partidas inteiras, mas já que eu joguei o Free for all, e eu quero fazer live hoje, eu vou encerrar este vídeo por aqui. Nossa, geral com Prestige Master aí, mano. Olha isso, velho. Lambe a bola dele ali também. É, ficou Butthurt, Rafaelzinho. Vou encerrando então por aqui, pessoal. Valeu por assistir. Muito obrigado. Tchau. Até mais tarde. Fiquem atentos lá no Twitter para quando eu começar a live. Fui.